Gente, igualmente com essa música, surgiu uma dança que veio dos capoeiras, de lá ela foi acelerando, a música também deu no que é hoje a música frevo, que eu falei no início, a gente faz com muita felicidade por ser músico para o silêncio. Mas eu não posso deixar de dar oportunidade a essa Fulian, que está morta de saudade, para poder dançar o frevo, que eu também me sinto muito feliz. Por favor, senhoras e senhores, uma salva de palmas aqui para a dona Ana, que ela vai quebrar tudo. Vai lá, Ana, dale! Vá mais um, dona Ana, vá! Salve o passista de Pernambuco! Vai lá, Renato! Valeu, dona Ana! Salva de palmas, por favor, pra ela aqui, gente. Pode ficar aí com a gente, vamos? Carona com os meus mestres, os poetas populares. Posso dizer que passou fevereiro, foi com ele o carnaval, teve orquestra na rua, teve passista agitado, lá teve Nelson e Levino, que são arretado, também teve Claudio No Germano, que é sem igual. Completaram os quadros do nosso local com mais outras coisas que eu nem vou citar. Mas quem for passeando, queira também visitar o nosso Recife amado, o nosso berço querido, que não é o céu, mas é parecido. Nos der de galope da beira do mar. Vá! Dona Ana, é com a senhora aí o final, viu? Valeu, gente. Obrigado, Ana. Obrigado, professor.